fazer diferente, pra fazer bem feito. Anderson é ação, pra fazer para quem mais precisa. Anderson é coração, e é olho no olho, sem preconceito, ouvindo o povo com trato e respeito. Que vamos mudar nossa cidade pra melhor. Para mim, pra Manaus, pro Jorge Teixeira, é Anderson Santos, pra ser nosso pré-candidato a vereador. Para mim, pra Manaus, pro Jorge Teixeira, é Anderson Santos, pra ser nosso pré-candidato a vereador. É com boas ideias, com liberdade, experiência e inovação, que vamos buscar uma felicidade bem maior. Para mim, pra Manaus, pro Jorge Teixeira, é Anderson Santos, pra ser nosso pré-candidato a vereador. Para mim, pra Manaus, pro Jorge Teixeira, é Anderson Santos, pra ser nosso pré-candidato a vereador.